Chega-se mais um bocadinho para... Não. É isso. Já estou no ponto de lá. Thank you.
Thank you.
Senhor esteja conosco. Queridos irmãos e amigos reunidos nesta igreja, dedicada ao Senhor Bom Jesus, aqui nos encontramos para a celebração da nossa Eucaristia festiva em honra da Santíssima Trindade, do Pai, do Filho e do Espírito Santo. É sempre em nome da Trindade que nós cristãos reunidos, sempre em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Por isso é com alegria que hoje, de modo especial, nós vamos celebrar, nós vamos invocar, nós vamos celebrar a nossa fé trinitária. Em Deus, repito que é Pai, que é Filho e que é o Espírito Santo. Queria, de modo especial, saudar o Filho desta Terra, queria, portanto, saudar o conjunto destas bonitas festas. É a honra da caridade, o Sr. José Carreiro e a Sra. Esposa, a Sra. Dona Cidália, pelo brilhantismo, segundo disseram, que estão a informar para prestar estas festas da caridade. Sobre também a Economia da Caridade, ou a Irmandade da Economia da Caridade, aqui também representada pelo seu Presidente, pela sua mesa, pelos seus membros, e que com tanta dedicação têm de celebrar estas festas, é honra da caridade, da Santíssima Trindade. E finalmente, os nossos imigrantes, que também estão aqui em conjunto, e que nos dão sempre aquele recolhido fantástico, bonito, mas já seja aquele abraço da saudade que efetivamente eles também dão às nossas corações e às nossas festas. Vamos, portanto, continuar, enfim, a celebrar esta festa da caridade, honrando as nossas tradições, honrando a nossa cultura, mas, sobretudo, honrando a nossa fé na Santíssima Trindade. Então, vamos purificar o nosso coração para dignamente celebrar os santos mistérios. Se somos filhos, também somos herdeiros.
semana passada, nós celebrávamos com a crisma da alegria a festa em honra do Espírito Santo, a festa do Pentecostes. E sem dúvida que na altura refletíamos que era o Espírito Santo, e é o Espírito Santo, que nos dá o verdadeiro sentido da Páscoa. Senhor Jesus, isto é, da sua paixão, morte e da ressurreição. É, portanto, o próprio Espírito Santo. A importância do Espírito Santo na vida da Igreja, enfim, do povo da Bíblia, nós vemos, meus irmãos, que há anos o Deus Pai, após ter criado tudo, o universo, a terra, os corações do Antigo Testamento, todas elas tinham o ser do próprio Espírito de Deus. Mas ainda, as grandes personagens bíblicas, como por exemplo Moisés, como por exemplo Davi, como por exemplo todos os profetas, enfim, que estavam cheios do próprio Espírito de Deus, enfim, que não entendiam determinadas coisas, então não fossem levadas, portanto, em erro. Mas o que nós sabemos é que, de facto, os grandes acontecimentos ao Espírito de Deus, ao Espírito Santo. É, no entanto, com Jesus, que nós conhecemos e bem, que foi enviado por Deus a Maria, e para Santo virá sobre ti, e por isso ele vai cobrir com isto a boca de Nazaré, por ação. Parece que ele nada faz que não seja por ação do próprio Espírito Santo. Multiplica os pais por ação do Espírito Santo. Nada faz, nada não, as verdades que ele veio revelar. Na verdade, semelhante àqueles a quem culparam os pecados, os apóstolos têm a consciência que Jesus é o Senhor, que não seja por ação do próprio Espírito Santo. E o apóstolo São Pedro tem uma expressão ainda de forma mais direta. Nós não somos capazes de fazer o bem que não seja por ação do próprio Espírito Santo. Toda a Igreja, todos os apóstolos, todos os discípulos de Jesus têm a consciência que o Evangelho, então, o livro do próprio Espírito Santo, dizíamos, há uma expressão muito bonita que nós encontramos várias vezes neste livro dos Atos dos Apóstolos. Os apóstolos, os discípulos de Jesus, têm a noção plena da importância do próprio Espírito Santo. De mais verdadeiro, de mais justo a Igreja realizou ao longo da sua história, meus irmãos, foi sempre quando se abriu ao próprio Espírito Santo. Passou a ser uma organização da humanidade. Sempre quando se abriu às próprias, ao que leva a reconhecermos que Deus é um Espírito Santo que nos leva, meus irmãos, a reconhecermos que o nosso Deus não vive perdido nos espaços, enfim, siderais, nos espaços celestes, mas o nosso Deus é um Deus que vive em família, é um Deus que vive em comunidade, é um Deus, portanto, que é Pai, que é Filho, que é Espírito Santo, um Deus, portanto, que é Trindade. É verdade que com os nossos irmãos judeus, nós cristãos, podemos rezar juntos. Nós acreditamos no mesmo Deus com os nossos irmãos judeus. Nós acreditamos no Deus de Abraão, no Deus de Isaac, no Deus de Jacó, no Deus dos profetas, mas ficamos por aqui. Nós também podemos rezar juntos com os nossos irmãos islâmicos, com os nossos irmãos muçulmanos. Eles acreditam também no mesmo Deus, no Deus de Abraão, no Deus de Isaac, no Deus de Jacó, e ficam-se por aqui. Então, meus irmãos, quem foi que nos revelou os mistérios da Santíssima Trindade? Jesus. Foi Jesus. Melhor do que ninguém, nos revelou o tesouro do amor do nosso Deus. Então, foi Jesus que nos falou do nosso Pai. Melhor do que ninguém, do nosso Pai bom, do nosso Pai que nos ama. Não um Deus justiceiro, não um Deus polícia, não um Deus papão, mas sim, Jesus revelou-nos num Deus Abba. Estavam, portanto, os judeus. Por isso mesmo, quero chamar a atenção que o nosso Deus Pai é o Pai. Ninguém pode chegar ao Deus vivo, ao Deus verdadeiro, senão através de mim. Eu sou a porta. Então, ele prometeu-nos Abba, ó Pai. E então, queridos irmãos e queridos amigos, volto ao princípio. E o único, nasce. Passando o seu mistério, oramos ao Pai Deus.
Verdadeiramente santo, vós sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa casa e em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o dia em que professamos a nossa fé na Trindade Santíssima,
humildemente vos suplicamos, Senhor, santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, na hora em que Ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade com o nosso Papa Bento XVI, nosso Bispo António Braga, e os sacerdotes aqui presentes, Duarte, João e Mariano, e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos dos vossos servos, Felicidade da Glória Flor, António Soares, João Manuel Carreiro Arruda, Márcia Cristina Carreiro Arruda, a quem chamastes para vós, configurados com Cristo na morte, com Cristo a parte da ressurreição. Tenho misericórdia de todos os outros irmãos, sobretudo estes últimos que faleceram este ano, aqui na nossa paróquia. Aqueles que no avião caiu e que talvez não tivessem tempo de se lembrar de Deus, que estão já aparecendo os corpos no mar, nossa comunidade também se lembra deles neste momento das lembranças. Pedimos ao Senhor que os admita no seu rosto, no jardim da sua festa. E outro pedido é ao Senhor que tenha misericórdia de nós. Nos dê a graça também um dia participarmos da felicidade da vida eterna, gozando o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Lembrando os santos, nossos amigos, o nosso São João Deus da Saúde, todos os santos que viveram sobre a terra. Queremos cantar com eles as vossas maravilhas, os vossos louvores em Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Então, cheios de confiança em Deus, que é nosso Pai, Pai bom, que nos ama, Pai amoroso, então vamos cantar, na comunhão do Espírito Santo, a oração que Jesus, nosso irmão e nosso Salvador, nos ensinou. Thank you.
Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre conosco. Amor de Cristo, nos amigos. Celebrar a Santíssima Trindade é celebrar o amor e a caridade que Deus tem para conosco. E para sermos testemunhas deste amor, nós temos que procurar a paz, viver em paz e, sobretudo, também desejar a paz, de modo especial, àqueles povos que mais precisam da nossa solidariedade, do nosso desejo, da nossa paz. Porque amamos esta paz, porque queremos viver em paz uns com os outros, na nossa casa, nas nossas famílias, na nossa freguesia e até mesmo nas nossas ruas. Então, como Dia da Santíssima Trindade, de forma especial, saudemo-nos na paz e no amor de Cristo. Convidados para a ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis a minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo.
e na sua indivisível unidade, concedei-vos, Senhor nosso Deus, que a participação deste divino sacramento nos alcance a saúde e a vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Vamos casar, vamos.
Okay.
Vamos. Agora ficas aí até tu.
Thank you.
canhica. Também não se importa. Vai para lá, vamos para lá. Na pança, pá. Thank you.
mordomos santos, Senhora Cidária Soares, Senhor José Ruda, filhos, mordomos novos, Maria de Lourdes Andrade e a irmã Andrade, minhas senhoras, meus senhores, neste ano de 2009, uma vez mais, como tem acontecido nos anos anteriores, assistimos e participamos com alegria e espírito de fé às festas em honra da terceira pessoa da Santíssima Trindade. A origem remota das festas do Espírito Santo é pouco conhecida. No entanto, parece que um certo imperador da Alemanha, Otão IV, foi quem lançou primeiro os fundamentos de uma instituição sob a invocação do Espírito Santo, destinada sobretudo a socorrer os mais necessitados, atingidos pela fome que se alastrou pelo Império no início do século XIII. Daí se teria propagado a outros estados, países da Europa cristã. De facto, ter sido instituída no Império e por um imperador, resultaram possivelmente, de acordo com alguns historiadores, as cerimónias da coroação a que estamos habituados a ver nas nossas ilhas açorianas. A história religiosa de Portugal diz-nos que a Igreja do Espírito Santo, na cidade de Lisboa, remonta ao princípio da monarquia portuguesa. Desconhecendo-se a data da sua fundação, sabe-se, contudo, que nela havia uma confraria que tinha por fim não só levar a que fazem referência vários historiadores, só nos fins do século XIII, na povoação de Alenquer, foi oficialmente instituída pela Rainha Santa Isabel, esposa do rei Dom Dinis, a primeira confraria ou Irmandade do Espírito Santo com a denominação de Império. O primeiro ato de devoção pelo Divino Espírito Santo custou em procurar na Capela Real, em dia festivo, a pessoa mais pobre ali presente, para o conduzir a tomar lugar no trono real, onde o rei lhe serviria de condestável e os cavaleiros da corte de pajens. Tão expressivo ato de humildade produziu grande impressão entre os nobres de então, que estes pediram real autorização para poderem realizar este ato em seus estuários com pobres da sua escolha. O rei não só autorizou, como lhes permitiu mandarem fazer crua semelhante à sua, e que passou a chamar-se Crua do Divino Espírito Santo. Das festas religiosas e profanas a que tal devoção deu lugar, nos falam vários historiadores, e das suas descrições podemos concluir que as manifestações com que o povo costuma festejar o Divino Espírito Santo não são mais que uma reprodução, tanto quanto possível fiel, do que há cinco séculos atrás era e continua a ser o mais fervoroso culto do povo açoriano. Trazidos pelos povoadores destas ilhas açorianas, que a bandeira da caridade que teve nos mordomos deste ano de 2009, Cidário Soares José Ruda, filhos e familiares, uma digna e acolhedora morada, onde haja caridade e amor, aí habita Deus, seja reflexo, seja sinal de um Deus sempre presente, de um Deus amoroso e cheio de misericórdia, caminhando com o seu povo, reunindo e congregando muitos devotos do Divino à sua volta, como aconteceu ao longo destes dias. Durante estes dias, sem dúvida que foi edificante, saudável, cristã, contemplar o louvar Deus na ornamentação da Igreja, onde se invocava as três virtudes teologais, fé, esperança e caridade. Na ornamentação do quarto da bandeira, que representava, de acordo com as pessoas que idealizaram e ornamentaram o quarto, o jardim da caridade, onde se via, entre outros, um dos elementos essenciais à vida humana e à vida religiosa, a água. De facto, o homem
a um ser sedento de Deus. Para os profetas, a água era símbolo de salvação que Deus daria nos tempos messiânicos. Dai-nos água, gritavam os israelitas no deserto. A água será sempre instrumento de salvação, fonte de vida. E que esta água, fonte de vida e de salvação, se derrame abundante sobre nós, sobre as nossas famílias, sobre as nossas comunidades. De entre os vários eventos realizados ao longo destes últimos dias que muito prestigiaram os mordomos santos, Sra. Cidária Soares, Sr. José Ruda, seus filhos, familiares, quero realçar, para além da cerimónia de abertura do quarto da Bandeira da Caridade, no dia 10 de maio, a distribuição de massa cevada, leite, vinho pelas ruas da nossa vila na passada segunda-feira. Na terça-feira, a Ceia dos Criadores, com a entrega de diplomas e da medalha ao mordomo de 2008. Na quarta-feira, saliente o almoço dado às crianças da Escola Básica Jardim de Infância, de onde Tónio Tavares Torres, com sopas do Divino Espírito Santo. À noite, a animação no Largo Padre António Vieira esteve a cargo dos grupos de gaivota da Casa do Povo de Rabo de Peixe e dos conjuntos musicais Sombra da Noite e Os Reflexos. Na quinta-feira podemos assistir a uma peça de teatro com a participação da Ajurta e a atuação do cantor continental Sérgio Rossi. Neste mesmo dia, os mordomos brindaram com o jantar os alunos da escola da segunda área de Águas Vedras, o Centro da Moita. Na noite de sexta-feira, para além do tradicional cortejo para a bênção da carne em exposição no barracão, assistimos ao concerto efetuado pela Filarmónica Progresso do Norte, que animou o serão daquela noite. Destaco ainda o colorido e a alegria efusiva das mais de 200 de crianças e jovens que participaram no cortejo do pão ontem realizado. Assim como pela tarde dentro, a distribuição das pensões, com o desfile dos tradicionais carros de bois enfeitados com verduras e papel de muitas cores. Distribuição feita pelas crianças, pelos jovens e para alguns elementos da Comissão de Festa da Caridade.